queijada de Sintra. Isto será citada com o freio da Anunciação no convento da Banda Longa, no longínquo século XIII. O Frei João aproveitou a abundância de gado na região para dar uso ao muito queijo que sobrava. Em boa hora, não só evitou desperdício, como o transformou num ícone da doçaria portuguesa. Na altura, o açúcar, nem a canela, nem a coca. Mas ao longo dos séculos, Francisco das Neves, Maria Sapa ou Constância Gomes, a Bibiquita, transformaram a receita original no doce que hoje conhecemos. A receita da tradição regional é dela por direito e recorda-nos que, em tempos, era tão preciosa que os camponeses a usavam para pagar aos senhorios a renda das terras que cultivavam.